Aí, pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo do horário que vocês estiverem assistindo nós, nosso canal. Nós estamos aqui hoje na Restinga, próximo de casa. Nós nem sabíamos que existia esse paraíso aqui, ó, na nossa cidade, perto de casa, praticamente no centro de Mafra. E aqui há relatos que o pessoal vê em vultos, vê em vultos, é... Não é tipo assombração, é vulto. A sua vez de se banhar aqui, uma pequena cachoeira aí, ó. O pessoal vem coisas estranhas. E nós estamos aqui, ó, para fazer um detecturismo, ver se nós vamos achar alguma coisa para vocês, pessoal. E vamos lá, pessoal, para o vídeo. Ei, pessoal, tá dando um sinal aqui, ó. E outra, eu agora tô Chico, eu tenho um cameraman, o Chico não tá muito bom no pé ainda, pessoal. Aí, ó. Tá bem? Ih, já apareceu aí, ó. Moeda. Aí, ó. É, monte de moeda, aí, ó. Pelo jeito é moeda de década de 70, Chico. Ó, mas que não é. Esse aqui pelo jeito é um cara de tulhão, né? É, pra oferenda aí, né, pessoal? É, não. Certeza, isso aqui é tudo oferenda, pessoal. E vai ficar aí, ó. Nossa, também a água destruiu as moedinhas, mas... Aí sabe quantos anos tá aí, né? Oi? Quantos anos tá aí as oferendas, né, pessoal? Pois então... Ó, aí tá tudo aí, ó. Mas não vamos levar nada ali, pessoal. Vamos respeitar aí, ó. Beleza? E, pessoal, vamos até o mano, hein? Mais um sinalzinho, hein? No pé da cachoeira, hein? E aí, pessoal? O troço lindo, viu? Aê? E vou queimar um sinal aqui, ó. Tava dando um exemplo de arroz, hein, ó. É, já apareceu aí, ó. Aí, ó. Colar aí, pessoal. É. Já sabemos que é isso, né? Ah, meu. Com licença, né? Com toda a licença, primeiro, né? Pra... Boa. Puxa, viu que... Olha, não vou nem falar o que que é, né? Já sabemos o que que é, né? Tem alguma oferenda, pessoal? Não faz muito tempo, não. Não. Bem que o nosso amigo falou que era a cachoeira das oferendas, né? Isso. Olha, estrelou, né, pessoal? Que coisa mais linda, estrela. Isso aí, pessoal. Infelizmente... Aqui no nosso Brasil temos tudo que é tipo de crença, né? É. E vamos respeitar as crenças, né? Aí, pessoal, o Palito achou algo macabro aí, ó. Tá até arrepiado aí, ó. Aí, pessoal, primeira vez que eu encontro um troço desse aqui, ó. Vamos pedir licença, né? Com toda a licença, ó. Olha aí, ó. Um crânio de algum animal, ó. Aí, ó. Nossa, era um colar aí, pessoal, no crânio. Nossa, até aqui, aí, ó. Fizeram uma mandinga pra amarrar alguém. Sei lá, pessoal, aí, ó. Aí, pessoal. Agora não seja de cachorro, gato, sei lá o que é. Né? Um colar, olha o colarzão, hein? E é um bijuzão, hein? Ah. É um troço. Bem macabro, bem, né? Macabro mesmo, né, cara? Ah, é? Aí, ó, pessoal. Por isso que é a cachoeira das oferendas, né? Isso, aham. Então, vamos com todo o respeito deixar aí, pessoal. Isso. Olha, vamos nem levar, não levamos nada aqui, pessoal. Vim aqui onde estava quietinho. É só para mostrar para vocês, pessoal. Olha, pessoal. Uma oferenda aí, ó.
Aí que o palito achou no olho, pessoal. Nem detector não precisa, né, palito? Não. Aí, cheio de moeda aí, pessoal. Olha, você vê que tem moeda. Então, um dia daí vai mexer, né? Vai explorar aí, né, palito? Não. Aqui só vai achar oferendas, né? Não é à toa que é a cachoeira? Das oferendas. Aí, pessoal, nós vamos dar um time aí pro detectorismo. Aqui tem bastante oferendas aí, que o pessoal, cada crença, cada religião tem a sua oferenda aí. Então nós vamos respeitar aí, não vamos mais mexer nas oferendas. Aqui só tá saindo oferendinha, né? E vamos deixar quieto. Nós moramos em mata desde que se criamos aí com o palito, pela primeira vez. Não dá 3 km lá de casa, pessoal. Aqui está quase no centro da nossa querida Mafra. E a Machata Paraíso, uma frente aí. Queremos agradecer ao nosso amigo Márcio, do canal MBJ Aventura. Pessoal, dê uma força aí para o Márcio. Dê uma força e se inscreva no canal dele aí. Uma frente que está tentando aí a vida no YouTube aí. Dê uma força para o nosso amigo Márcio, que nos indicou um lugar bem certinho aí. Muito obrigado, Márcio, de coração aí. E para o Luiz Antônio Oliveira. Eles andam junto aí, pessoal, fazendo os vídeos aí. Muito obrigado, Luiz, por sempre estar nos assistindo aí. Muito obrigado. E vamos mandar um abraço aí pro Charlie, que mandou a localização, e pro Jirai aí. Obrigado, pessoal, por sempre estar nos assistindo. Muito obrigado de coração aí. Aí, pessoal, fique até o próximo vídeo. Se inscreva no canal, ative todos os sininhos. Mata é maravilhosa. Fique com Deus, meus amigos.